Salve, salve, fiel. Chegamos. Queríamos fazer um Fiel News de outra maneira, né? Falando de uma classificação, de uma vitória, de uma virada histórica, de uma noite inesquecível, uma classificação heróica, sei lá, qualquer coisa que Corinthians finalmente, né, decolou, jogou bola. Mas nada disso aconteceu, né? Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. E o que sobrou, o saldo de tudo isso, é um só, né? Que foi gritante. Foi gritante. O que nós vimos ontem, o final de um ciclo no Corinthians. Ontem, nós vimos que inúmeros, inúmeros jogadores, não é um só, são inúmeros jogadores, demonstraram que não tem mais condição nenhuma de atuar para esse Esporte Clube Corinthians Paulista. Alguns. Me mostraram que acabou, já era. Não tem condição de jogar nenhuma partida mais pelo Corinthians. E deixou claro isso, até mesmo no seu próprio testemunho, né? Na sua própria entrevista. Mano Menezes também deixou claro um recado para todos verem que alguns jogadores realmente não têm condição alguma de poder continuar com a camisa do Corinthians. Saldo. É, gente, o saldo é esse. O saldo é só. Como que eu posso dizer para vocês? O saldo que sobrou de tudo isso. É que o Corinthians realmente demorou muito tempo para acordar para a vida. E hoje. Nós não temos, infelizmente, não temos mais tempo para correr atrás do prejuízo desse ano e que o ano que vem realmente vai ser um ano que o Corinthians vai precisar de muito trabalho. Muito trabalho. Mas não é pouco, não. É muito trabalho. E as opiniões vêm de todos os lados. Não é do Marcão só. É de todos os lados. Eu acho que não existe um canal, um site. É que fale de Corinthians que esteja pensando ao contrário, que acabou para vários jogadores. O Corinthians envelheceu demais. O Corinthians é um time cansado, é um time que, por mais que tenha boas ideias, não tem condições físicas alguma de se tentar jogar futebol profissionalmente. Acredito eu. Acredito. Pelo menos eu acredito. Que não tem como pensar diferente, né? Eu acho que esse é o desabafo que eu tenho para fazer. Duílio se tornou, sim, o pior presidente da história do Esporte Clube Corinthians Paulista. O pior.
resultados pífios. E a frase que você usou ontem, presidente, que nós, infelizmente, fizemos escolhas erradas no futebol, mas o clube vai bem, obrigado. Nenhuma das coisas, a única coisa que falou verdade, que fez sensato, são as escolhas do futebol. Porque o senhor sabia que tudo tinha sido feito errado, presidente? Está errado desde a época do Silvinho, lá atrás. Está errado quando se deu contratos longos a jogadores que estão em final de carreira. Está errado, presidente, quando você foi questionado não só por um treinador, né? Mas por mais de um, né? Sobre a questão dessa manutenção desse elenco que não dava mais. Está errado, presidente, quando você perde uma classificação para a final de uma Sul-Americana com o time custando a fortuna que custa contra um outro clube que gasta 6 milhões por mês no seu time de futebol. E esse time dá um show. Passa, arrebenta. Olha, engoliu o Corinthians. Então, realmente, presidente, de bola, o senhor não entende nada. Aliás, a sua gestão é pífia. E acabou a paciência, não tem mais o que dizer, né? Como eu disse, são várias opiniões. Não é só uma opinião, não é só de uma pessoa, não é só do torcedor, não é só. Por exemplo, olha o que o Dinei falou. Vamos pegar o Dinei? Olha o que o Dinei falou. Vamos ver o que o Dinei falou. 3 de janeiro, saímos no Campeonato Paulista. Não é treinador, pode vir o Guardiola, pode vir minha mãe, pode vir o raio que o parta. Esses pipoqueiros, esses jogadores aí, que não merecem a torcida do Corinthians. O montão aí tem que pegar o beco, eu já falei. Eu já falei, não é treinador não. São esses jogadores aí que são pipoqueiros, pronto, falei. Ó, tem que pegar o beco, a maioria desses jogadores. Alessandro tem que pegar o beco. Vou falar uma coisa pra você, não dá mais. Tudo pipoqueiro, não tem vontade, não honra a camisa do Corinthians. Saiu pro Ituano no Campeonato Paulista. Ó, uma vergonha nós estamos passando esse ano. Ah, faça-me um favor, viu? Amanhã tem que pegar o beco. E vocês da diretoria também, Alessandro e raio que parta também. Pronto, falei. Aí, ó. O Dinei, que é sempre um cara brincalhão, né? O Dinei que sempre faz vídeos tirando barato, se divertindo. Precisa dizer mais alguma coisa? Até o Ronaldo Giovanelli, gente, reconheceu, né? Que não dá mais. Não dá, chega, não tem como. E olha o clima que ficou em frente ao hotel ontem, a revolta do torcedor que cansou de você fazer papel de bobo. Torcida essa, a fiel, cara, são 3 dias de viagem de ônibus, os caras, sabe, galera? É viagem longa, cansativa para apoiar o time, para ver um time que não aguenta correr em campo. Dá uma olhada nisso. Clima esquentou muito na frente do hotel. Isso é pós-jogo, tá? E a coisa ficou quente, mas muito quente. Olha só. Bem, gente, eu acho que Duílio tentando explicar o inexplicável. E o clima. Isso, gente, ontem. Olha o clima do jogo. Thank you.
tem outras imagens que mostram os jogadores passando e nenhum deles vier falar com a torcida, né? Bom, vamos resumir. Fábio Santos afundou o time do Corinthians. Fábio Santos já esquece, já é ex-jogador. E declarou hoje que ao final da temporada deve parar de jogar futebol. Fábio Santos, você já parou de jogar futebol. Você só está em campo. Desde o ano passado você parou de jogar futebol. Faz 2 anos você parou já. É que talvez agora caiu a ficha. Ele ainda usou o artefato, o argumento, dizendo o seguinte: olha, mas eu nunca me escondi. Eu tenho 38 anos e joguei 50 partidas isso, na temporada. Isso pode ter atrapalhado um pouco. Fábio Santos, você falhou em 50 partidas. É ridículo a sua produtividade. Eu acho que pagar o mico que você está pagando, não sei se vale a pena. Eu acho que você deveria chegar hoje e pedir a rescisão de contrato hoje. Sabe, no final do ano, receber aí, sei lá, uma placa pelos serviços prestados, uma despedida. Mas hoje, você se presta a fazer um papel medonho. Eu, no seu lugar, pediria a rescisão de contrato hoje. Eu não esperaria até dezembro, sabe? Acho que não dá, esquece. Fagner, quando o Mano tira você, Wagner, de campo, é um recado, para você acabou. Não dá mais. O Fagner não apoia, não cruza, não defende. É um jogador, é a sombra de um lateral que foi um baita de um lateral. Por mais que o Gil, sabe? Não dá, não tem velocidade, não tem física, não tem força mais. Hoje não, o jogo tá tentando jogar de centroavante, gente. Virou uma bagunça o time do Corinthians. O Renato andou em campo. O Renato é um craque de bola, mas andou em campo, gente. Andou. Sem condição nenhuma de estar em campo, fisicamente falando. O Juliano, Cantilho, Maicon, o que que é aquilo, Maicon? Maicon, não dá, Maicon. Maicon parece que tem 40 anos com 25, gente. Sabe? Eu não sei o que aconteceu com o Maicon. Ele sabe jogar bola, cara. Eu não sei o que aconteceu com esse rapaz. Acabou o futebol dele. Então, acho que assim, desses 11 jogadores que acabou o contrato, nenhum tem que ficar. Sabe? Se quiser segurar o Renato por produtividade, beleza. Se não, também, Renato, obrigado, valeu, você é monstro, mas não dá mais. Até o Cássio já percebeu que não dá mais, né? Que o time acabou. E o Cássio tem na hora de começar a fazer a transição com o Carlos Miguel. Fez boas defesas ontem e tal, mas ele sabe também que tá chegando a hora de começar a dar espaço pro Carlos Miguel. Eu acho que o Corinthians precisa isso, é renovar. É buscar alternativas, é buscar jogadores que queiram vencer, jogadores que queiram realmente pôr a camisa do Corinthians e buscar um título, buscar um lugar ao sol. Esses já foram grandes jogadores, mas hoje são apenas sombra do que foram no passado. E de sombras não dá para se viver. O Corinthians vai voltar a campo contra o Flamengo, agora só tem o Campeonato Brasileiro, tem aí 30 pontos, precisa fazer 15 pontos. Nas próximas 13 partidas. Então, o Timão tem aí 39 pontos a disputar, precisa fazer 15 para sair da zona da degola, sabe? Esquecer o ano que passou. E a partir do momento que bateu os 45 pontos, não tem mais chance nenhuma de cair, é começar automaticamente a renovação. Indiferente, de quem será o próximo presidente, as dispensas precisam começar a ser feitas. Aí o Mano Menezes, que será o técnico do ano que vem, né? Pelo menos por força de contrato, já deve chegar para os dois candidatos a presidente e falar assim: ó, essa aqui é minha lista de dispensa. E já comunicar aos jogadores: vocês estão fora do ano que vem. E começar um novo Corinthians. O Corinthians precisa renovar urgente. Acabou. Fábio Santos, você afundou o Corinthians. Você é uma âncora hoje no time do Corinthians. Então, Fábio, você é o primeiro que deveria já chegar hoje em São Paulo, conversar com a família, sabe? Falar: meu, são só 2 meses, acho que 2 meses de salário não vai mudar nada na sua vida, financeiramente falando. Vai lá, sabe? Se despede, volta no final do ano, faz uma partida de despedida para você e tá tudo certo. Valeu, obrigado por tudo que você fez no passado, só que você, infelizmente, está afundando o time e você insiste em fazer algo que para você fisicamente não dá mais. Fagner deveria repensar também, de repente buscar novos ares, sei lá, de repente outro clube ele consegue voltar a jogar bola. No Corinthians ele se acomodou. Sabe, Gil, valeu, obrigado, irmão. Vai ser feliz em outro time. Sabe, Juliano, Cantilho, volta lá para Colômbia, vai jogar no Júnior Barranquilha.
Sei lá. Meu, não dá. Ah, mas é 11 jogadores. Não dá. Acabou. Ou renova geral, ou passaremos vergonha atrás de vergonha, sabe-se lá Deus até quando. Aí, meu irmão, pode fazer o que quiser, que nada vai mudar. Essa é real. Corinthians eliminado, chegou onde chegou sem merecer, porque não jogou bola em momento algum. É bola na trave, é 30 chutes contra o nosso gol. Enfim, foi na base da sorte, só que a sorte acabou e o Corinthians está fora da Sul-Americana. Acabou. Precisamos de renovação já. É isso que eu tinha para dizer. Compre, adquira a nossa rifa aí, cada número custa 49 centavos. Você concorre a um PS5. E no segundo prêmio, pela Loteria Federal, você vai concorrer a uma camisa oficial no dia 8 de dezembro. O link vai estar na descrição do vídeo. Conto com o seu apoio. Voltamos mais tarde. Tamo junto. Vai, Corinthians. E aí, gente? Só sobrou. Corinthians! Isso, fiel. Tamo junto. Vai, Corinthians. Valeu.